Agora é só assinar. Governador, bom dia. Vamos falar aqui, para o que a gente está fazendo hoje aqui? Hoje aqui entregando mais unidades habitacionais aqui no CHEP, dentro desse projeto de reurbanização urbana aqui da região. São ao todo 718 unidades, 46 milhões de reais aplicados. Mas vamos lá ver aqui. E aí, tudo bom? Agora hoje estamos bom. Mas está aqui até a planta da praça também. Está até mais perto daquela outra que a gente falou. Não, está bom. A praça está atrás dessa rua aqui. Essa aqui que é a praça. Foi aquele buraco que tinha. É. Conseguiu fazer drenagem, você? Estamos fazendo. A drenagem já está pronta, a gente já está na urbanização. Tirou de lixo lá. Pra... Tá. Isso na lagoa, nunca foi lagoa. Nunca foi. Era água de chuva. Depois de muitos anos, o INEMA reconheceu que era água de chuva. Importado. Acumulava aí, né? Tem uma baixa aqui, fazer um campo de futebol. Só sai de ciclovia. Tem a parte de equipamentos aí de ginástica. Uma pista de culpa. Pista de culpa, organização aí. Ela tem a pista rodeando ela toda, a linha com ela toda. E aqui conclui com a passão de maio. A previsão está para maio desse ano. É. Inaugurar água, rapaz. Senhor, importante. Isso aqui vai dar o fecho na nossa série. Oi. Essas outras. Essas 20 para junho. Ficam juntas com a praça. Vem para a praça. Vem para a praça. Entrega 20. Volta e a praça. Tem São Pedro. É. Essa semana, né? Os impostos aí, né? É. Os impostos aí, vai ajudando. Bora. Deixar só o pessoal de imagem entrar aqui, pessoal. Passa de imagem. Por favor, só o pessoal de imagem aí, por favor. Por favor, todo mundo pra cá, por favor. Só o pessoal da imagem. Aí. Só você, Ana. Passa pra cá, você. Bora dar uma.
Funcionou? Quem é que foi? Quem é que é o morador aqui? O morador? Não. Você? Isso. Você está onde hoje em Alguém do Céu? Você está onde hoje em Alguém do Céu? Estou com aqui. Vamos ver. Você tem... Você é casado? Casado? Estou de quarto, né? Ficou bom aqui, esse... Ah, legal, ficou bom. Aí, passa para cá agora. Olá, tudo bom? Olá, bom dia, senhor. Essa aqui é a outra. Está com a chave aqui, ó. Está aqui. Essa aqui. Quer tocar a chave? Então não dá a chave. Está aberta a porta. Está aberta, já. Vou pegar aqui essa imagem. Pronto. Tudo bem? E esse outro tem algum lugar só para entrar. Vira aí, essa área. É esse aqui. Não sei, quanto tem mais? Tem mais filha? Ah, da gente tem. Não, não, tem mais irmãos. Tem mais irmãos? É. E vai dar todo mundo aqui? Vai, né? Vai dar, né? Arruma, né? É logo na entrada, perto ali, tá bom. Logo na lapidada, lá de cima. É aqui em cima. É mais dessa direção. Não tem problema, não. Tem um cara aqui dessa empresa aqui de dinheiro aí que disse que ia ajudar. Cena e tal. Cadê ele? Cadê ele? Esse aqui vai resolver esse problema aqui. Cadê ele? Ele vai ajudar aqui. Caralho, vai ajudar. Com certeza. Tem foto aí da. Você é um mecena nato. Até procurar, né? Mas é um prédiozinho bem grande, dois andares. Tem uma área aqui, o pessoal faz um pouquinho de trabalho. Você tira as fotos nossas? Ah, do El Rio Pitel. Não, esse microfone aqui é foda, pega até pensamento.
Diga, amiga. Quase. A gente faz aí para inaugurar. Você, alguém conhece lá, sabe que é complicado ou não? Não, não, não. Então entrega agora. Vamos trabalhar para entregar agora aí. Fica lá de lado. Vai ter uma ela acabou de falar agora. Ela acabou de falar agora. Irmão. Valendo, atenção. Trabalhando lá na Supão? Gravando. Funcionária com o governador. Governador, durante a pandemia, morar numa casa é muito importante. Sim, hoje estamos entregando mais 68 unidades, de um total de 718 unidades dessa intervenção aqui no Costa Azul. São 46 milhões de reais que foram aplicados aqui para requalificar as habitações existentes, construir novas habitações e reurbanizar também a área. Isso significa investimento na qualidade de vida das pessoas, na garantia de uma moradia digna para as famílias e, com certeza, em um bairro que tem toda a infraestrutura e as famílias aqui viviam em moradias precárias e agora recebem uma moradia decente, digna e, com certeza, facilita a sua vida, a sua sobrevivência e a educação dos seus filhos. Faz parte de um programa maior, né? Ah, sim, um programa maior que é dar dignidade às pessoas. Essa semana nós vamos fazer entrega também de outro investimento importante, que são a realização de encostas para esse período que choveu bastante. Nós estamos concluindo mais uma etapa, mais obras de encosta, que também significa melhoria da infraestrutura urbana e garantia de que o investimento que as pessoas fizeram em sua própria residência não vai se perder numa chuva ou mesmo, eventualmente, até a vida humana que se perde quando o morro desaba. Então, hoje a gente entrega, essa semana, mais três encostas, complementando, portanto, uma semana de entregas de melhorias habitacionais e urbanas aqui em Salvador. Obrigado. Vamos, sim. São... Você disse que vai ficar mais uma semana que vem? Na outra semana que vem, eu tenho uma agenda aqui, ó. Essa semana. Ah, essa eu já tenho. É a 118, é lá na BR-324, na Gomera. É 2 milhões e 400 e passando. Correu alguma coisa com essa chuva? Com vários painéis a gente conseguiu botar lona, já estava furando, com essas quatro concessões, que faltam entregar três, que até maio a gente entrega, assim, São Pedro deixou. Pô! Outro trabalho. Bom dia! Aqui até que dá para botar um grama, né, do lado da casa. É necessário. Suspendeu a arte. É aquele que fica ali, suspendeu a arte. Nesse pé de pandemia, o pessoal suspendeu a água lá. Porque a água bem bonitinha, tá ligada, não tem. E aí o que acontece? O mangueiro é aquele que está lá ocupado? Não, não, esse é aquele ali, né? Perto da local de massa. Aquele mesmo lá em cima? É. Que está ocupado mesmo? Pô, o pessoal está pronto para continuar novamente. É nóis, velho. É, a casa é minha felicidade. Então a gente precisa fazer um processo. Que já tem a viagem de fogo, a viagem de água. Até Maria Delgado mandou mensagem para mim, e agora está ali. Porque cortaram a água lá. Então precisa restabelecer. Isso que acontece. R$6.000, R$7.000 reais de água. Então a gente precisa individuar para que cada um fique responsável. Mais caro. Então, eu recebi uma mensagem, eu vou ligar para o Cedrais. Botar o individual hoje para coletivo lá, né? Porque agora tem vão levar até na saída e vão passar em frente para a casa. Então vocês vão trancar a rede de bandeira. Hoje eu vou conversar com o Rogério hoje também. Estava na minha agenda já. Isso.
você já resolveu. Eu recebi até uma mensagem de Maria. Todo cabeludo. Não, ela me deixou e resolveu falar com o Rogério. Pra gente individualizar o tema. Mais para ele. Aí tem que ter um programa social. Ele agiu isso logo nos corpos. Não, tá certo. Parece que queria garantia, né? Eles estavam tramitando internamente. E aí, mas tá bom? Esse aqui é a gente vai fazer uma intervenção agora, porque até estava vendo com o Maurício mais cedo. É um barzinho. E a associação é bem aqui, na frente aqui. Essa rua é a rua principal, a associação é ali. Faz uns 46 milhões de engarga com a rua. Proposta válida por 2 dias e não garante a entrega. Você por que está faltando tanto material? Você tem resina. Virou commodity. Aço e virou commodity. Então o cara prefere exportar. Então o cara prefere exportar do que vender. E quando vende aqui, é porque o preço está valorizado. E não tem. Então por que estão importando? Bom dia. Ali, já foi. Aqui mesmo é o portal de casa. Um abraço. Show! Entrando é verdade.